ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Polícia Federal prende 11 pessoas por fraude em financiamentos na capital. Quadrilha suspeita de envolvimento na morte de médico é presa. Lojistas esperam aumento de 5% nas vendas com o pagamento da última parcela do 13º. E ainda a repercussão do pedido de impeachment da presidente Dilma Rousseff aqui na capital. O Jornal em Tempo desta quinta-feira já está no ar. Boa noite. A Polícia Federal prendeu 11 pessoas por fraudes em financiamentos. A quadrilha lucrou 15 milhões de reais com o esquema. O esquema fraudulento foi descoberto no ano passado, depois que a Caixa Econômica Federal identificou um grupo de empresas de fachada em diversos financiamentos. A quadrilha era formada por empresários, contadores, despachantes, um gerente da Caixa Econômica e um funcionário do Instituto de Identificação do Amazonas. A quadrilha desviou pelo menos 15 milhões de reais desde 2013. De acordo com a Polícia Federal, o grupo criou 18 empresas fantasmas, a maioria no ramo de materiais de construção, e realizavam empréstimos que variavam de 60 a 300 mil reais em nome de laranjas e até pessoas mortas. Eles iam até uma gerência da Caixa Econômica Federal, que eles tinham cooptado o gerente, e com base nessa sistemática, eles conseguiam obter empréstimos para essas empresas fantasma. Os investigados pleiteavam empréstimos utilizando documentos falsos ou fraudados. E o gerente aprovava a documentação, mesmo com indícios de fraudes. Os documentos que foram apreendidos hoje nos mandados de busca e apreensão ainda vão ser analisados, tanto pela Polícia Federal, como também pelo setor de inteligência da Receita Federal, para podermos verificar o montante e os possíveis desdobramentos da atuação dessa quadrilha. A Polícia Federal cumpriu 11 dos 17 mandados de prisão. Duas pessoas foram presas em flagrante e 24 mandados de busca e apreensão também foram cumpridos. Três pessoas foram levadas à delegacia para prestar informações. 5 milhões de reais do grupo foram bloqueados, além de carros e documentos. Dois flagrantes, um do contrabando desse mineral raro, né? E um a posse de uma arma de fogo. A quadrilha vai responder pelos crimes de organização criminosa, financiamento fraudulento, falsificação de documentos e estelionato. Todos foram encaminhados ao centro de detenção provisória na BR-174. A polícia prendeu 5 suspeitos de participação na morte do médico oftalmologista assassinado no dia 1º de novembro. O mandante do crime era conhecido da vítima. Segundo a polícia, foi José Altair quem mandou matar o médico. Ele contratou Cleuson Araújo, que montou todo o plano. Denis Nascimento foi o motorista e o Everton Fernandes, o executor. Já ele, Contreira, guardou a arma usada no crime. A questão do passional teria sido motivada no momento em que o Altair, que fora preso no final de julho, por 2 semanas, e durante esse período o médico vítima teria assediado a mulher dele. A relação entre eles era que a esposa do seu Altair mantém uma ótica na rua 24 de maio, o médico oftalmologista indicava a ótica e a ótica indicava o médico. Apesar do mandante do crime ter dito em depoimento que mandou matar o médico por ciúmes, a polícia ainda suspeita que haja outro motivo. Durante as investigações, nós fizemos uma varredura na casa do médico e encontramos esses cheques. Há aproximadamente 830 mil, 870 mil reais em cheques de uma empresa que está falida há 8 anos. Esses cheques teriam sido subtraídos da empresa no ano de 2004, segundo o boletim de ocorrência. Ou seja, esses cheques estavam em desuso, né? Mas podem ter servido para lastrear algum pseudonegócio ou algum efetivo negócio entre o Egídio e o seu José Altair. Para tentar despistar as investigações,
investigações, José Altair, que era conhecido da vítima, foi ao IML e depois ao velório do médico. Eu estava no telefone falando com a família a respeito de funerária e ele estava o tempo todo super solícito, até demais, né? Tinha até um pouquinho a paciência, porque queria oferecer o melhor, porque ele merecia o melhor, então tinha que ser a melhor funerária, tinha que ser os melhores serviços. Então ele estava o tempo todo, de certa forma, atrapalhando até a minha negociação. Com eles, a polícia apreendeu duas pistolas, um revólver e munições. Os policiais chegaram até os suspeitos a partir dessas imagens. Dentro desse carro vermelho estão Cleison Viana, além de Denis do Nascimento e o Everton Fernandes, os dois últimos que saem do carro e entram na garagem do prédio onde o médico morava, no momento em que ele se preparava para sair. Logo em seguida, os acusados dirigem o carro do oftalmologista com ele dentro do veículo. Egídio Correa Lira Júnior, de 38 anos, foi morto no dia 1º de novembro. O corpo foi encontrado no banco traseiro do carro dele, no Armando Mendes, na zona leste de Manaus. Ele foi assassinado com 3 tiros a queima-roupa no tórax. E foi apresentado hoje pela manhã o laudo sobre a morte da soldado Deusiane Pinheiro, do Batalhão Ambiental. Os detalhes com o repórter Amaral Augusto. Pois é, o Departamento de Polícia Técnico-Científica ligado à Secretaria de Segurança Pública do Amazonas apresentou no fim da manhã de hoje o laudo sobre a morte da soldado Deusiane da Silva Pinheiro. O laudo foi apresentado em uma cópia para a Diretoria de Justiça e Cidadania da Polícia Militar. Segundo os peritos, não é possível confirmar a hipótese de homicídio. Ao todo, foram realizados 6 exames, dentre eles o de luminol, que é um exame internacional que permite a identificação de vestígios de sangue, ainda que a cena do crime tenha sido lavada. Deusiane da Silva Pinheiro foi encontrada morta em uma embarcação do Batalhão Ambiental no Tarumã, zona oeste da capital, no dia 1º de abril deste ano. Amaral Augusto para o Jornal em Tempo. O prefeito de Rio Preto da Eva, Luiz Ricardo de Moura Chagas, do PRP, renunciou ao cargo na tarde de hoje. Os motivos que levaram à decisão são de caráter pessoal. Ricardo já está afastado, havia 180 dias e quem assume agora o município é o vice, Hernani Nunes. Ele já encaminhou a decisão à Justiça Eleitoral. E o pagamento da última parcela do 13º pode aquecer um pouco o comércio. Os lojistas esperam um aumento de 5% nas vendas. Para a maioria dos amazonenses, o 13º salário está... todo comprometido. Com as contas. Comprometido com as contas, né, seu Rubens? Pagar esse monte de conta aqui. Só que dá R$ 1.600, aí não sobra nada mais. Mas há também quem tem outros planos para o dinheiro. A roupa, sapato, esses negócios. Pro Natal, tá bom? E se sobrar um pouquinho? Como eu sou de Fortaleza, eu moro aqui a trabalho, eu vou pra Fortaleza lá visitar minha família lá e o dinheiro eu vou usar nessa viagem aí pra Fortaleza. Não dá pra negar que o 13º se tornou uma válvula de escape para o brasileiro se livrar das dívidas ao longo do ano. Mas existe uma parcela da população que, além de quitar essas contas, vai investir em alguma coisa. Mas é a partir daí que é preciso muito cuidado na hora de mexer nesse dinheiro. Em momentos de crise é muito importante que a gente passe a adotar um perfil de consumo mais conservador. O que eu quero dizer? Evitar consumo de bens não duráveis, né? De bens que você supérfluos, e priorizar investimentos que são importantes para esse 2016. Então, de acordo com a CDL, apesar de toda essa retração na economia, há uma expectativa no aumento das vendas em pelo menos 5% em relação ao mesmo período do ano passado. E é por isso mesmo que essa loja decidiu arriscar. Foram ao todo 650 funcionários temporários contratados. Permanecer no emprego é o objetivo de Luiz. Somos treinados diariamente para que venhamos atender eles melhores. Então isso é uma das possibilidades que faz com que nós permaneça aqui, sejamos fixos. Pois é, é preciso tomar cuidado, porque ainda segundo os economistas, a crise econômica em 2016 promete ser pior do que a deste ano. Por isso, Thalisson deve investir na família. Escola, faculdade, tenho filho, então tem que pagar a escola. E o pedido de impeachment da presidente Dilma Rousseff repercutiu em todo o país. Aqui em Manaus, teve manifestação nessa quarta-feira. E hoje, na Assembleia, os deputados também comentaram o assunto. Bastou o pedido ser aceito em Brasília para as manifestações começarem em todo o país.
Aqui em Manaus, um grupo de pessoas se mobilizou a favor do impeachment ainda ontem à noite. Fora Dilma! Eram militantes do movimento Fora Dilma. Há um ano a gente vem batalhando para receber esse resultado. Hoje pela manhã o assunto também ganhou repercussão nas ruas. O Brasil ele está sofrendo, né, com essa crise. Dá para começar a mudar o Brasil já daí. O pedido de impeachment também ganhou repercussão aqui na Assembleia Legislativa do Amazonas, mesmo o plenário tendo ficado quase vazio nessa quinta-feira. Alguns deputados usaram o tempo na tribuna para manifestar opiniões contra e a favor da presidente Dilma. Para o Partido dos Trabalhadores, o momento é de cautela. Ali está demonstrado, né, que o presidente da Câmara, o Cunha, está desesperado, ele que responde a inúmeros processos, ele que agora está comprovado que tem milhões na Suíça, diferente da presidenta Dilma. Já os PMDBistas do Amazonas apoiam o Eduardo Cunha. Eu acho que o Eduardo Cunha está fazendo o papel dele, está fazendo o seu trabalho, mas quem vai decidir isso é o Congresso Nacional. Em Brasília, para justificar o pedido de impeachment, o presidente da Câmara disse que a presidente Dilma Rousseff cometeu irregularidades quando liberou crédito extraordinário este ano, sem o aval do Congresso. Eu não quis ocupar a presidência da Câmara para ser o protagonista da aceitação de um pedido de impeachment. Não era esse o meu objetivo. E como eu volto a repetir, nunca na história de um mandato houve tantos pedidos de impeachment como ocorridos nesse mandato. Ela rebateu no pronunciamento. Tenho convicção e absoluta tranquilidade quanto à improcedência deste pedido, bem como quanto ao seu justo arquivamento. Para este cientista político, falta fundamentação jurídica no pedido de impeachment. A Dilma não pode responder, por exemplo, pelo mandato anterior. Ela só pode responder pelo mandato atual. E o mandato atual, o Congresso Nacional acaba de autorizar o governo trabalhar com déficit fiscal. Então, a origem, a base do pedido é extremamente questionável. O governador José Melo também comentou o pedido de impeachment. O povo brasileiro quer é que as coisas aconteçam dentro da legalidade, da questão da legalidade. Então, se tudo for na linha da legalidade e da preservação da democracia, para mim, está de bom tamanho. Agora o pedido precisa receber os votos de 2/3 dos 513 deputados federais para continuar. Seriam 342 votos. Depois o processo vai para o Senado e precisaria que dos 81 senadores, 54 votassem a favor. Enquanto isso, a presidente Dilma ficaria afastada por 180 dias e o país no comando do vice Michel Temer. Mas nas ruas ainda são muitas as dúvidas sobre quem assume, caso a presidente saia. Você sabe quem assume no lugar dela? Não sei, mas tem que ser uma pessoa boa, né? É o vice-presidente, né? Se Dilma sair, ela perde o mandato e fica impedida de se candidatar por 8 anos. E se o processo for aprovado, quem assume é o vice Michel Temer. Se por alguma razão ele também for afastado ou renunciar, novas eleições são convocadas. Enquanto as eleições seriam realizadas, o próximo na linha de sucessão seria o próprio Eduardo Cunha. E se ele saísse por renúncia ou afastamento, aí quem assumiria seria o presidente do Senado, Renan Calheiros. O deputado Henrique Fontana, do PT, engrossou o abaixo-assinado contra Eduardo Cunha no Conselho de Ética para afastá-lo do cargo. É uma decisão claramente de retaliação. Do meu ponto de vista, apodrece ainda mais a ideia do golpe que a oposição tenta emplacar no país há 13 meses. Até tudo se resolver, muita discussão ainda deve ser feita. Futuro mais que incerto, né? Por hoje é só, a gente se vê amanhã. Até lá.